E aí, galerinha, beleza? Tá aí, ó, a prateleirinha com os pássaros aí, né? Os coleiros, os café, ó, a contação aí do canal, né? É isso aí, galera. Deu um pouquinho de trabalho, mas vale a pena, né? Veio minha esposa aí que fizemos aí, botamos na obra aí. Ficou show de bola. Fazer partezinhas aqui, ó, de madeirinha mesmo, solta, galera. Beleza? Até porque se eu precisar depois pra fazer pra gala, essas coisas, é só colocar, fechar, facinho. Aqui tá a minha Big, Mac, Braddock, Pérola e o Trinca. Beleza? É isso aí então, galera, tamo junto. Grande abraço. Espero que você tenha gostado do vídeo aí. Quem não cresceu pro canal, se inscreve aí. E deixa o like. E ativa o sininho, galera, beleza? É nóis, valeu, fui.